Eu acho, Pô, né? vai ser, tu vai gostar dele. Essas. É. Acho que é Eu bom. não deu. Não deu oportunidade pra eu ver o personagem, porque é muito rápido. Travou. Gravou de novo. Caramba, não parece travar não. Vai falar pra não Ó, invadir. travou na hora. Aqui não parece travar não. É igual a cá. É que tá ferrado agora? Ai. Eu tô acostumado a clicar no 2, porque não no 1. Era no 1. Aí não dá. Ai, eu tô muito ruim. Nossa. Chega, na moral, eu não vou perder pra esse cara, não. Eu vou pegar a sniper, porque de AK, situação, ó. Talvez esteja de pior de sniper, hein? É. Dá pra ver o carrasco dele. Ele é tão previsível. Caramba, Pô, esse cara não, mano. Esse daí, né? esse cara aí é o que tá aquecido e a gente é o Vamos pinguim, as caças. né? Esse é Olha o o lag, caçador. tipo, sei lá, mano. Tá um na base do outro. Pô, esse cara não, amigão. Esse aí não. Vamos, eu não tô no foco ainda, não. Esse aí já tá no foco assim acima, sabe? É, tá uns anos aí no foco sem parar. Olha lá, mano. FPS fica 48, 55, 68 do nada. Aí sobe pra 130. Olha lá, ó. 68. Pô, esse aí não. Esse aí não. Isso aqui não, isso.